gente, tudo bem? O Pode Prosear, nessa edição, vai falar sobre o Abril Marrom. Já ouviu falar? O Abril Marrom é um mês de conscientização e precaução às doenças que causam cegueira, seja ela irreversível ou reversível. Segundo dados do IBGE, 6,5 milhões de brasileiros vivem com alguma deficiência visual. E para falar sobre os cuidados, tratamentos e orientações, a gente recebe o médico oftalmologista Ícaro Calafiore. Tudo bem, doutor? Seja bem-vindo. Olá, tudo bem. Olá a todos que nos assistem, todos que nos ouvem, né? Pois é, a gente começa já perguntando, né? Quando a gente fala de doença dos olhos, cegueira principalmente, tem as reversíveis e irreversíveis. Quais são elas? Então, as doenças reversíveis são aquelas que a gente pode fazer algum tratamento para resolver aquele problema. Por exemplo, uma catarata, que você vai fazer a cirurgia, vai tratar. O uso de óculos, que é inclusive a principal causa de cegueira que a gente encontra no nosso consultório, é justamente a falta do óculos. Uma coisa simples que poderíamos tratar sem depender de ficar causando algum estresse maior. E às vezes, inclusive, é interessante comentar que questão de óculos, por exemplo, em crianças, muitas vezes ela tem diagnóstico de atraso, de desenvolvimento, atraso de leitura e tudo, e às vezes é uma falta de um óculos. Uma coisa simples que poderia resolver com uma consulta no oftalmologista. Pois é, e esses meses de conscientização, a gente tem o Abril Marrom, temos Maio Amarelo, temos vários meses de conscientização. É justamente porque as pessoas não buscam cuidar da saúde, e falando do Abril Marrom especificamente, poucas pessoas vão em busca de cuidar da saúde dos olhos, só vão ao oftalmologista, por exemplo, quando tem algum problema de visão, doutor? A maioria das pessoas acabam indo justamente quando assim, ah, não estou enxergando, ou algum incômodo e tudo, e realmente o ideal é você ir mesmo sem ter sintomas. Porque, por exemplo, o glaucoma, que é uma das causas de cegueiras irreversíveis, a principal causa, ela é assintomática no início. E, às vezes, lá na frente pode levar a problema. Tem outras causas também que são irreversíveis, por exemplo, a retinopatia diabética. Quando ela está avançada, ela é uma causa de, às vezes, cegueira irreversível. Mas quando a gente trata ela no início, não. Porque a gente consegue evitar de evoluir para casos mais graves e tratar da melhor forma. Agora a gente vai falar de alguns fatores que podem causar doenças nos olhos, né? A gente sabe que a mulherada, todo mundo quer ficar muito bonita, se cuida e tal. E tem uma moda que deixa, assim, um olhar mais bonito, que é a dos cílios, né? Fio a fio, que o pessoal coloca uma cola e faz aquela extensão de cílios. Isso ganhou muitas mulheres Brasil afora. Existe algum perigo nessa extensão de cílios? Pode causar alguma doença nos olhos? Ou é preciso só tomar cuidado com o profissional e o produto que vai fazer? Olha, Nara, isso é interessante essa pergunta, porque realmente existem alguns casos, alguns riscos. Por exemplo, dependendo da cola, se for uma cola que não é oftalmologicamente testada, ou seja, ela pode causar uma irritação, pode causar queimadura na córnea, né, nessa parte transparente do olho, mais escura, né, ou até na parte branca, que seria na esclera. E também, às vezes, se você colocar num profissional que não seja tão especializado, ele pode não colar no lugar certinho esse cílio e ficar encostando na córnea e acaba machucando. Uma coisa até interessante a comentar, a córnea é uma área muito inervada no olho, do olho, e inclusive é a parte mais inervada de todo o nosso organismo, porque ela é uma área muito dolorida. Até é importante essa dor. Eu falo que todo mundo que procura a gente no consultório, procura na urgência, reclama, nossa, está doendo demais. Ainda bem que dói, porque já pensou se não doesse, às vezes a pessoa não iria, ficaria cego por uma bobeira que a gente poderia tratar da melhor forma. É, igual o uso do óculos, né? Tem gente que tem problema de visão, vai no oftalmo, tem a receitinha do óculos, mas não usa o óculos. O que esse mau uso ou não usar o óculos pode acarretar? Então, às vezes a pessoa não usa o óculos porque ela não tem tanta aquela necessidade. Porque, por exemplo, ela enxerga bem mesmo, sem o óculos. Só que aquilo ali pode dar sintomas. Por exemplo, pode dar aquele incômodo no final do dia, aquela dor de cabeça. Então, se você for indicado o óculos, o ideal é que você use adequadamente para evitar essas dores, até para melhorar a qualidade de visão e de vida. Porque muitas vezes o uso do óculos serve para isso, para poder melhorar a sua visão. Ou seja, você tem uma dificuldade para ver de longe, você põe um óculos e ele vai clarear a sua visão. Então, ele dá uma melhor qualidade de visão. Agora, doutor Ícaro, tem gente que, por exemplo, não quer usar o óculos e opta pela lente de contato. Mas eu conheço amigos que falam, olha, eu não sei se eu vou usar a lente, porque eu já vi tanta história com a lente, né? A lente que acaba infeccionando, ou então você não cuida direito e causa algum problema para os olhos. A lente, ela é perigosa ou não? Então, a lente em si, ela é segura.
o cuidado que a gente tem realmente é a questão da infecção. Porque a lente de contato, o que, que nós temos que prezar? Toda vez que você tirou a lente de contato do olho, você tem que lavar, higienizar, guardar no estojinho, tirou do estojinho, higieniza de novo e põe no olho. E sempre com um produto específico da lente. Nada de usar água, água boricada, água filtrada, nada disso. É um produto específico da lente, porque a água em si, ela pode ser contaminada às vezes por uma ameba e tudo, e pode contaminar a lente de contato e levar a um problema muito grande no olho, que a gente chama de úlcera de córnea. Então, realmente é muito grave o ato de não usar adequadamente a lente de contato. Uma coisa, por exemplo, não dá para usar lente de contato para quem vai num clube, para quem vai numa piscina, para quem vai no mar. Por quê? Porque aquilo ali pode cair gotículas dentro da piscina ou do mar na lente de contato, acaba contaminando a lente de contato e aí pode levar a uma infecção grave e, inclusive, a cegueira. Agora, falando para os pais, né, que têm filhos pequenos ainda em casa, tipo eu, tenho um filho de 4 anos e eu vou te falar. Isso aqui, ó, celular, tela de tablet, televisão, isso ganhou o coração, né, dessa geração. Pessoal, né, geração que o povo diz cabeça baixa, que fica ali mexendo no celular. Esse uso excessivo de aparelhos eletrônicos pode causar, de certa forma, alguma doença ocular que leve a uma cegueira, por exemplo? Então, o que acontece? Com o advento agora dessa pandemia, que tudo veio para perto, né? O professor veio para perto, os coleguinhas... Home office. E os coleguinhas veio para perto, o home office, né? Que você começou a trabalhar ali na frente do computador. Então, assim, essa visão de perto aumentou muito com esse advento da pandemia. E isso acabou surgindo muito um grau de miopia. E esse grau de miopia realmente ele atrapalha enxergar para longe. Então, nós percebemos assim no consultório, eu percebi muito... um aumento de incidências de miopia, inclusive em crianças, por excesso de visão de perto. Então, o que é a minha sugestão? Sempre quando eu vou no consultório, não dá para a gente poder chegar e falar, olha, você não vai mais mexer no celular, você não vai mais mexer no tablet, porque isso aí é a tecnologia, não tem como a gente tirar isso. Mas eu sempre sugiro intercalar essa visão de perto, de celular ali, com a visão de longe. Às vezes uma brincadeira, às vezes vai tomar uma água. Por quê? Porque para não ficar aquele excesso de visão de perto por horas ininterruptas. Agora, fala pra gente um pouquinho sobre algumas curiosidades dos olhos. Porque, assim, tá ali, né? Mas a gente não tem, parece que, a mesma atenção. E quando tem uma doença séria que leva, por exemplo, a uma perda de visão, isso causa um impacto danado na nossa vida, né? Porque a gente não consegue mais ver, imagina tudo que tem em volta. Só que no nosso dia a dia, existem alguns cuidados que a gente pode ter que melhoram essa saúde dos olhos, que dão mais uma vida mais longa aí para a saúde ocular. Fala um pouquinho para a gente sobre essas curiosidades. Então, Nayara, é o seguinte, o que é interessante, né, essa parte aí, porque, olha só, a gente tem que o olho, importante a gente sempre ter essa avaliação com o oftalmologista, justamente para ver se não tem um olho seco, que às vezes o pessoal tem um olho mais seco, usar um colírio pode ajudar. E tem muita gente que usa colírio até excessivamente, né? Isso, e aí a gente tem que saber qual é o colírio ideal. Porque não adianta você chegar numa farmácia, por exemplo, e começar a usar um colírio. Às vezes você começa a usar um colírio de corticoide. Realmente ele tira a inflamação, melhora, é ótimo, só que ele pode causar glaucoma, pode causar catarata. Ou seja, o ideal é que você use um colírio, seja um lubrificante, para o seu problema. Então, se você tiver alguma dificuldade, algum incômodo, ardência, olho vermelho, uma baixa visão, é importante essa consulta com o oftalmologista para a gente poder avaliar e tratar da melhor forma. Porque aí você não vai ter nenhum risco de coisas mais graves. Pode ser uma coisa mais simples, que a gente vive numa região muito seca. Isso. Né? Então, a tendência é que aqui, por exemplo, as pessoas tenham o olho mais seco, mesmo que precisem de uma lubrificação. Isso é verdade mesmo. Até eu falo, comparo muito as pessoas que vão no consultório, porque assim, quando a gente está com o olho num ambiente igual a gente está muito seco, a gente tem maior predisposição, o olho fica mais seco. Igual quando você vai colocar uma roupa no varal, que ela seca mais rápido, acontece isso no olho também. Então, por exemplo, o excesso por exemplo, você está num lugar que tem muita luz, muita claridade, muito ar-condicionado, né? Porque o ar-condicionado também ele tira a umidade do ambiente para manter mais frio. Isso predispõe o olho a ficar mais seco. Mas quando você está na frente do computador ou no celular, que você pisca menos, você está tão prestando atenção ali no que você está fazendo, você acaba piscando menos vezes e isso também predispõe o olho a ficar mais seco. Então o olho acaba ficando mais seco porque ele está mais no ambiente mais seco, porque pisca menos vezes o olho quando você está num ambiente que tem ar-condicionado. Então, assim, hoje a gente tem uma gama de possibilidades que levam realmente o olho a ficar mais seco. Agora, doutor, falando um pouco do glaucoma, que é uma doença séria
E que leva a cegueira até mesmo irreversível, né, que o senhor estava falando. É irreversível. Ela é hereditária, o que causa o glaucoma? Então, tem idade também para, por exemplo, ele é muito novo para ter glaucoma, mas existe isso de idade? O glaucoma, ele pode ser desde quando nasce, existe o glaucoma congênito, que a pessoa já nasce com esse glaucoma, ou mais estágios da infância, tem o glaucoma da infância e tem o glaucoma de pessoas mais velhas, que é o mais comum, tá? O que é o glaucoma? É quando a pressão alta do olho vai matando o nervinho do olho. Qual que é o problema disso? A pessoa vai perdendo o campo de visão da periferia para o centro. Só que essa visão da periferia, poucas pessoas percebem isso aí, porque ele é no dia a dia nosso. A gente, muitas vezes, eu vejo muito paciente que tem essa dificuldade, por quê? Porque ela vai evoluindo, e quando já está, assim, tropeçando nas coisas, porque não consegue ver, ou seja, está aquele campo de visão bem central, que a gente chama de visão tubular, ela acaba tendo mais riscos de queda e tudo, enfim, e não consiga recuperar mais. Então, por isso que o glaucoma ele é importante, o tratamento precoce. Então, se você vai no... Por isso que é importante a saída no oftalmologista, para poder avaliar esse risco do glaucoma e, se tiver, tratar. Porque o tratamento é um tratamento mais simples, com colírio, tem laser que você faz. Existe a cirurgia para o glaucoma, mas é só em casos mais avançados. Não vai tratar de recuperar o que você perdeu, só vai prevenir de não perder mais a visão, esse campo de visão. Então, por isso é importante essa consulta rotineira com o oftalmologista para a gente diagnosticar casos iniciais, que ainda não tem sintoma, que a pessoa ainda não teve muita perda de campo visual. Agora, falando de outra doença que acaba acometendo muita gente, as pessoas ainda têm muita dúvida porque confundem, né? O pterígio, ele pode causar algum tipo de cegueira ou tem algum tratamento? O pterígio, muita gente até confunde com catarata. Sim. E eu já vi muita gente, operei catarata, aí eu vou olhar lá. Não, a catarata está lá ainda, mas na verdade ela operou, só foi o pterígio. O pterígio, na verdade, é essa carninha. Uhum. Ela surge como ela é bem visual, você consegue, visual, incomoda, a gente, né? Consegue ver, ele fica vermelho, incomoda, apontada. E assim, aquilo ali é uma proteção do próprio organismo contra a radiação ultravioleta que a gente vive aqui, perto ali do Equador, né? Então, assim, a gente tem muita radiação do sol mesmo, então é uma proteção do olho contra esse excesso de radiação. E é uma carninha que vai crescendo e quando ela começa a ficar muito grande, ela inclusive atinge aquela bolinha preta, que é a pupila, e pode levar a uma baixa de visão. Então, com casos mais graves, a gente tem indicação de cirurgia. E tem como tirar? Tem como tirar. Qual que é o problema da cirurgia do pterígio? O pterígio, ela dói muito, então é comum, tem muita gente reclama de dor quando opera e tem chance de voltar essa carninha. Uhum. Principalmente se você tiver muito contato com sol, poeira e vento. Então, se você fez uma cirurgia de pterígio, evita sol, poeira e vento, porque senão ela vai voltar. Então, por exemplo, uma forma de evitar seria usar um óculos de sol adequado, porque também tem muita gente que acaba comprando aí, né, no mercado de contrabandos, óculos falsificados. Isso é um problema sério, né? Acontece muito. Então, assim, para evitar o pterígio, o que a gente sugere? Justamente isso, óculos de sol, uma boa lubrificação, às vezes se o olho está mais seco, usar um colírio, né? E evitar, assim, muito vento, as coisas que o próprio óculos também já protege isso aí, tá? Em relação ao óculos de contrabando, né? Esse óculos que a gente consegue comprar ali no que camelódromo. Que não tem proteção nenhuma, né? É, qual que é o problema? Quando você coloca um óculos sem proteção ultravioleta, ao colocar ele causa uma microdilatação da pupila. Inclusive, quando você tira o óculos, fica até ruim, quando, né? Dá aquela sensação ruim, justamente porque tem essa pequena dilatação. E quando você usa um óculos sem proteção, entra mais raios ultravioletas, ou seja, mais dano para a retina. A retina, ela é um tecido que fica lá dentro do olho e ela é responsável por captar a imagem e jogar para o cérebro. Então, se você judia demais ali da retina, ou seja, com essas radiações, podem causar degenerações, inclusive degenerações relacionadas à idade, pode causar alterações na retina em relação até a retinopatia solar. O que é isso? Se olhar para o sol, por exemplo, com uma lupa, o pessoal fala que não pode, realmente não pode. Porque aquilo lá pode queimar a sua retina e levar a uma cegueira. Por isso que tem gente que quer usar óculos de marca falsificado, mas é melhor pagar, às vezes, o mesmo preço, não tem marca nenhuma, mas tem a proteção, né, contra os raios UV. É questão de saúde e segurança para a pessoa. Então, realmente, investe um dinheirinho um pouquinho mais e coloque uma coisa que te dê segurança e saúde para o seu olho. Doutor, que papo gostoso. É bom sempre trazer esse alerta, os cuidados também para a saúde dos olhos. Deixa um recadinho pessoal, né? Cuidar, ter uma atenção com o olhar.
Olha, muito obrigado pelo convite. E assim, é muito legal estar num momento assim de descontração e falar um pouquinho sobre a saúde ocular. Uma coisa assim muito interessante, muito importante, porque queira ou não, a saúde ocular é uma coisa que envolve a visão, né? Um dos sentidos mais... Não é essencial, você não vai morrer por causa disso, mas assim, vai te dar qualidade de vida. Então, fico aqui à disposição, sempre que precisar, qualquer dúvida, pode entrar inclusive no meu Instagram, @IcaroCalafiori, pode mandar sua dúvida e eu vou ter maior predisposição para poder responder tudo aí. Que legal, doutor Ícaro Calafiori. Muito obrigada, tudo de bom. Viu? Fica com Deus, viu? Você também. Esse foi o nosso Pode Prosear. Espero que você tenha gostado. Até o próximo.